Senhores telespectadores, já passaram julho e agosto, ficam para trás setembro e outubro e agora adeus às férias. As férias são cada vez mais importantes nesta sociedade em que vivemos. As pessoas passam o ano agarradas assim a montes de papéis. Vocês olhem para aqui, isto é, são cartas a que eu tenho mesmo que responder, são livros que eu tenho mesmo que ler e passam a pensar nos dias de sol e de liberdade que vão ter finalmente quando as férias chegarem. Bom, eu agora que as férias, o tempo das férias já acabou, vou-lhes falar em férias com que todos nós sonhamos. Na realidade, eu pus esta mesa para simular um cenário, porque o programa está a ser gravado com antecipação e eu não estou a trabalhar, estou a gozar as minhas férias. Reparem por aquela janela, estamos a navegar no Mediterrâneo. Embarquei em Lisboa e devemos navegar cerca de 4 mil milhas, 2 mil para lá, porque vamos até à costa da Turquia, já na Ásia, 2 mil para cá, tudo isso em cerca de 15 dias. E nesta altura estou na ponte de comando do navio, vêem-se os oficiais que estão a dirigir a manobra, o navio encaminha-se agora exatamente para o Estreito de Gibraltar. Vê-se, aliás, daqui o grande rochedo de Gibraltar e é assim que eu espero passar estas férias. Vou-lhes dando notícias, escala a escala, dos lugares onde passarmos. Nossa primeira paragem é na Sicília. Na Sicília, num porto, o Porto Empédocles, que é o que serve a cidade de Agrigento. O que temos agora na nossa frente é um dos templos do famoso Val dos Templos. Havia aqui 10 templos. Embora isto seja Sicília e a Sicília faça parte da Itália, nada disto é italiano. São templos construídos pelos gregos há 2.500 anos. Este templo tem, aliás, uma história bem curiosa. Todo o vale estava cheio de templos a vários deuses, a Hera, a Castor e Pollux, a Hércules, eram 10 templos. Mas o único que ficou de pé foi este. Porquê? Porque quando veio o cristianismo, os cristãos vão deitar abaixo os templos do paganismo, os templos do pecado e tudo aquilo é destruído. Mas um bispo aqui de Agrigento, achou que podia aqui fazer uma igreja. Já estavam de pé as paredes e construiu lá dentro uma igreja. A isso se deve que o templo tenha chegado até hoje. Os outros templos aqui do Val, como veem, são destroços, ruínas, grandes montes de pedra. Bom, no caso do Templo de Hércules, ainda há umas colunas dóricas que
que se erguem para o céu. Há um outro caso de reconstrução, foi um capitão inglês que aí esteve e se apaixonou por isto e andou a tentar salvar umas colinas, mas de um modo geral este conjunto arqueológico são ruínas, tudo por terra, exceto este da Concórdia. Mas que Deus era esse da Concórdia? Não era Deus nenhum. Sabe-se que aqui se venerava um Deus desconhecido. Milhares e milhares de gregos aqui, à volta deste terreiro, cantaram hinos, trouxeram flores, sacrificaram vítimas a esse Deus desconhecido, de quem hoje nem sabemos o nome. O que é certo é que o facto do culto nunca se ter acabado permitiu que ainda hoje o monumento esteja de pé. Em frente da ilha de Creta, que foi realmente um dos berços onde se criou e se embalou a civilização da Europa. Os gregos diziam isso de uma outra maneira. Diziam que foi naquelas montanhas que Zeus nasceu. Zeus é a forma grega de dizer Deus. Deus nasceu, quer dizer, ali começou a civilização. E também diziam que foi ali que a Europa foi criada e que a Europa teve os seus filhos. A Europa era uma princesa, andava a brincar numa praia da Fenícia, na Ásia Menor, quando Deus se agradou dela. Houve tempo em que Deus já gostou da Europa. E então ela viu Zeus, sobre a forma de um boi branco, muito bonito, é que lá saltou para cima do boi, o boi raptou a Europa, o famoso rapto de Europa, mete-se ao mar e foi meter-se ali naquelas montanhas. Foi ali que a Europa teve os seus filhos. É, portanto, realmente, mesmo segundo a lenda e também segundo a verdade descoberta pelos arqueólogos, uma das nascentes do espírito europeu. Mas nós vamos desembarcar e visitar um palácio que é quase desse tempo em que Zeus raptou a Europa. Este é um dos lugares mais emocionantes da história da civilização europeia. Foi aqui, neste lugar, que nasceu aquilo que nós consideramos o espírito do Ocidente. Claro que nós vimos dos gregos, mas os gregos tinham por antepassados estes homens que vieram aqui. O que veem são as ruínas do palácio do rei Minos, que nossos, na ilha de Creta. Foi aqui que, entre 1700 e 1500 a.C., se desenvolveu uma civilização extremamente brilhante. Saíam daqui com os seus navios, iam por essas ilhas do Mar Egeu e irradiaram por toda esta zona e levaram a civilização à Grécia. Foi a partir aqui, da ilha de Creta, que se estabeleceram as primeiras linhas do comércio do vinho, do azeite. A civilização, como nós a entendemos, nasceu neste berço. Bom, aqui havia um palácio extraordinário, chamava-lhe o Palácio do Labirinto, porque parece que tinha 1500 divisões. Este palácio foi brutalmente destruído
por uma grande explosão numa ilha a 100 quilómetros daqui, a ilha de Tera. Isso foi um cataclismo que arrasou a civilização. Uma onda gigantesca levantou os barcos, despedaçou-os contra os rochedos, e esta ilha, privada dos seus navios, agonizou lentamente. Mas vamos ver a tal ilha da explosão. A ilha está agora na nossa frente. Lá em cima dos rochedos, vejam, está uma cidade muito branca. Já se não chama Tera, agora chama-se Santorini. Sabe-se que quem mudou o nome foram os bizantinos. Santorini vem de Santa Irene. E quem terá mudado o nome da nossa cidade de Scalabis para Santarém, que também vem de Santa Irene? Eu julgo que também foram os bizantinos, que também por lá andaram. O que é curioso é isto, esta explosão dá-se no ano de 1500. Não é o ano certo, 1500 antes de Cristo, pode ser 10 anos antes ou 10 anos depois, mas é aproximadamente 1500. Ainda não se pôde estabelecer ao certo. Agora reparem como é curioso. 1500 antes de Cristo, estas ilhas dominam os mares, fazem o comércio do azeite e do vinho aqui em todo o Mediterrâneo Oriental, e fala-se numa talassocracia cretense, quer dizer, o Império Marítimo de Creta. Com esta explosão, tudo isso acaba. Passam 1500 anos, nasceu Jesus Cristo, é uma nova era para o mundo. Passam novamente outros 1500 anos, e 1500 anos depois de Cristo, estamos em plena talassocracia portuguesa, no Império do Mar pelos portugueses. É o tempo em que Vasco da Gama transpõe os oceanos e vai de Lisboa até à Índia. Não é essa a única ligação que há entre Creta e Portugal. Há muitas outras, mas ficam para outra vez. Por agora, queria dizer que o sol já não está alto, daqui a pouco vai no horizonte, e eu vou ver se ainda arranjo tempo para darmos uma volta em Santorini. É uma das cidades turísticas mais prestigiosas e mais bonitas aqui do Mediterrâneo Oriental. Vamos até lá acima. Para se chegar até cá acima, há três soluções. Uma pessoa ou vem a pé, e são centenas de degraus, ou vem num burro, o burro é aqui o processo tradicional, ou então vem de uma forma já mais civilizada, vem de teleférico, naturalmente foi o que eu fiz. E toda a gente vem cá acima, vem aqui para ver um espetáculo que é dos mais belos que se possam imaginar. Vêm ver o pôr do sol. O pôr do sol é um instante mágico, por uma razão. É um motivo de esperança. O sol apaga-se. Parece que o mundo acabou. Vão reinar as trevas, mas não é assim. Não é assim, meu querido telespectador. Amanhã, o sol nasce outra vez. Para todos nós, há sempre outro dia. Há sempre um dia seguinte. E eu estou agora no lugar ideal para meditar sobre isso. Estou na ilha de Patmos, muito perto do mosteiro de São João Evangelista. Vai agora a fazer 2000 anos que um homem com o coração despedaçado, um homem que via à volta dele todo o mundo brilhante, a civilização pagã, cair, destruída,
afogada no mar de violência, de sangue, de injustiça, uma civilização baseada toda no trabalho dos escravos. Toda essa civilização estava a ruir. As multidões já não acreditavam nos seus deuses, invadiam os templos, partiam com os martelos as estátuas de mármore. Era todo o mundo que acabava. E São João, o São João evangelista, foge, vem refugiar-se aí. Ele viveu lá numa caverna de rocha, que hoje é o grande santuário de Patmos. Refugiou-se aqui para ditar um livro sobre o fim do mundo. É o Apocalipse, São João. O mundo ia acabar, São João, num vago delírio entre a razão e uma intuição genial do futuro, dita as últimas imagens desse mundo que ele pensa que chegou ao fim. Como sabem, o Apocalipse não se confirmou. Há 2000 anos, o mundo não acabou. É certo que a violência, a injustiça, a escravatura fizeram acabar aquela civilização, mas então clareou nos céus do mundo uma civilização nova, uma palavra de esperança, uma nova religião e uma nova cultura, dizendo que não há servos nem senhores. Não há escravos nem poderosos. Todos os homens são irmãos entre si. Desde há 2000 anos que reina no mundo a civilização cristã, a que nós também chamamos a civilização ocidental. Eu aqui na ilha de Patmos, agora no fim do século, gosto de pensar nisso. Gosto de partilhar com os meus telespectadores estes pensamentos. Também agora há violência, há injustiça, há senhores e há escravos, e há dentro de nós um sentimento de fim do mundo, um sentimento de que esta civilização não vai continuar, mas há sempre um dia seguinte. Para nós, o dia seguinte foi Atenas. Atenas é ainda hoje um lugar cuja visita emociona profundamente. É claro, é uma grande cidade, como estão a ver, com 3 ou 4 milhões de habitantes, mas é o núcleo histórico, é aquele rochedo sagrado do Partenon, que continua a ser uma espécie de emblema da própria ideia de civilização. Visitámos Atenas. A viagem prosseguiu. Olhem, eu estou agora, como veem, estou agora outra vez na Sicília, junto de uma destas carrocinhas típicas, na cidade de Palermo. Palermo é a capital da Sicília. Palermo é também uma terra envolvente. É uma terra onde ninguém pode ficar indiferente. Bom, é claro que esta burrinha, estes guizos, tudo isto pensei é inventado para atrair turistas, mas não era preciso isto. As belezas naturais de Palermo, os monumentos extraordinários da cidade, só por si justificavam uma visita.
escala da nossa viagem foi em Ceuta. Ceuta, que, como sabem, foi a primeira escala da grande aventura dos portugueses à volta do mundo. Bom, viemos apanhar aqui um tempo de chuva. Isto não está realmente em condições de lhes mostrar a cidade, mas Ceuta, para um português, tem tanto interesse que eu vou ver se consigo vir aqui, voltar aqui num dia de sol com a nossa equipe para vermos Ceuta com todo o seu vagar. Eu agora só queria dizer, estamos a aproximar do fim, que só tive durante todo o cruzeiro, só tive o sentimento de que gostava que muito, muito mais gente pudesse fazer viagens assim. É claro, não podem, a razão é óbvia, é que essas coisas não estão ao alcance, por agora, da bolsa da grande maioria dos portugueses. Mas já se está a fazer alguma coisa. Eu tenho aqui um jornal que anuncia o programa de turismo sénior para 98-99, e para pessoas, enfim, de muito modestos rendimentos, já oferecem 8 dias de viagem por todo o Portugal ou em Espanha. Imaginem, 8 dias por 9 contos. Isto não quer dizer que esses 8 dias custem isso, claro, custam muito mais. Isto é o que o utente tem de pagar, porque o Estado compreendeu que era do interesse público, é do interesse de todos nós, pagar os tempos livres e transformá-los em tempos de cultura. A cultura é um fator de progresso. E o progresso diz respeito a todos, tanto a velhos como a novos. As viagens são especialmente importantes para a gente nova. É claro que neste navio vem muita gente nova, como aliás estão a ver. Mas eu gostava que viesse muito mais. Nós agora dizemos muito, agora é a Europa, estamos na Europa, é o tempo da Europa, somos europeus, tudo bem, tudo certo. Só que para ser europeu não basta dizer que se está na Europa. É preciso, olhem, são precisas pelo menos duas coisas. A primeira, conhecer a Europa. Viajar na Europa. Segunda, ser português. Conservar a diferença. Porque a Europa são as diferenças. O que faz o gênio europeu e a sua superioridade no mundo é esta grande capacidade de ser diferente, de sermos cada um a seu modo. Quando a Europa perder a diferença e for toda igual, deixa de ser Europa. É por isso que nesta altura todos os países europeus estão a intensificar os seus valores nacionais, as suas diferenças, todos menos um. Infelizmente, esse um somos nós. Há portugueses que parecem interessados em apagar, assim com uma borracha, como se fosse um erro de caligrafia, tudo o que temos do português. Bom, mas para conhecer a Europa é preciso viajar, é preciso haver navios. Navios de jovens. Eu não estou a falar em navios de escolas, dos cadetes da artilharia, nada disso. Essa história dos tiros e da artilharia acabou. Navios de jovens são navios para os jovens poderem passear, porque os jovens, exatamente porque são jovens, não têm dinheiro. Isto para andar aqui num cruzeiro no Mediterrâneo é preciso algum dinheiro. Bem, não é tanto como certas pessoas pensam. Em todo caso, é preciso algum. E então cai-se nisto. Os jovens, que era quem mais tinha a ganhar com a viagem, não podem viajar. E somos nós outros, os velhos, que já
pouco podemos aproveitar os que podemos ir a bordo. É urgente que o nosso país construa ou compre navios para a juventude, os navios dos estudantes, navios para os bons estudantes, para os rapazes de quem nós sentimos orgulho, exatamente para lhes pagar isso, para lhes pagarem o seu esforço durante o ano escolar, e navios também, os mesmos navios, para os maus estudantes, porque os maus estudantes não são maus estudantes por culpa deles, são maus estudantes por culpa daquelas aulas em que às vezes só apetece dormir. São precisos navios, viagens, novidades, para que os maus estudantes passem a ser bons estudantes. É claro, vocês dizem, o senhor está doido, onde é que vamos arranjar dinheiro para isso tudo? Navios para essa gente toda. Meus amigos, em Portugal o dinheiro sempre apareceu, sempre, quando se compreendeu que uma despesa era essencial. Eu creio que quando em Portugal se compreender que o mais essencial é a juventude, vai aparecer dinheiro para preparar para o futuro. Quando finalmente os nossos governantes entenderem que esta gente nova está aqui ao pé de mim a conversar, que não, é esta gente que vai preparar o futuro do país nos dias de amanhã.